A gente pega um frete daqui de São Paulo para o Rio de Janeiro, em média aí o frete é R$1.300, entendeu? Desses 1.300, a gente vai deixar aí cerca de 800 no óleo diesel e cerca de 300 no pedágio, já dá R$1.100, R$1.200 às vezes, entendeu? Isso eu tô falando de um caminhão truque, uma carreta é muito mais. Uma carreta para ir no Rio de Janeiro, ela gasta R$700 de pedágio. De pedágio, isso não é justo. A gente tem plena certeza que a gente não pegou nada da Petrobras para poder estar pagando essa conta aí que não é nossa, entendeu? O movimento está sendo para poder a categoria poder ter um frete mais digno e não estar trabalhando de graça igual a gente anda trabalhando, né? O valor do diesel muito alto, frete baixo. A maioria dos caras que estão aqui somos autônomos, não somos de empresa, não somos de nada. E o nosso frete fica num valor que não é justo pra gente. Né? E eu acho que o bacana seria não só os caminhoneiros, mas como toda a população parar. Carro, moto, tudo que é a base de combustível, parar, porque o que a gente está fazendo aqui não vai beneficiar somente aos caminhoneiros, mas sim toda a população. Eu não tenho condições mais de trabalhar, por causa do preço do óleo diesel, do pedágio, de tudo o que está acontecendo no país. Então, todo mundo teve consciência, a população também está tendo a consciência que não tem mais condições, tem que parar o país mesmo. Para o nosso governante lá acordar e falar, puta, o país é forte, não depende só deles. Nós temos mais de 3 milhões de caminhoneiros. Então a força é grande, é que ninguém sabia que a força é tão grande assim. Todo mundo na hora de abastecer o seu carro deve passar a mesma revolta que a gente passa, né? Porque está um absurdo, é só aumento e nós, no caso caminhoneiros, nós não conseguimos aumentar o frete na mesma proporção que aumenta esse combustível. Então estamos aqui fazendo essa paralisação porque não aguentamos mais, não aguentamos mais mesmo e a população... Peço que venha junto com a gente, nos apoie, porque eu tenho certeza que todos juntos nós vamos conseguir nosso objetivo. A gente vai continuar até na hora que chegar um valor justo, que seja um valor justo. O que foi proposto até agora é insuficiente? Eu acho que tirar 5 centavos não é o suficiente. Eles subiram semanas, centavos e centavos. Cada semana que passava subia 14, 15, 10 centavos. Diesel subiu de uma coisa, de uma forma que não tinha lógica. Então, a gente não acha que o valor é justo. Entendeu? A união faz a força. E é para todo mundo, é para classe, é para geral. Até mesmo para o supermercado, para tudo, porque tá tudo caro. E a população, hoje em dia você vai fazer uma compra lá, olha que se você não pesquisar direitinho de um lado para o outro, assim, você for ver, você não tem nem dinheiro para pagar a compra. Michel Terminado tá lá, querendo dar... 10% parece que eu vi lá por 15 dias, isso aí não existe. Essas propostas do governo... Não. Nós tá forte aqui, é a união inteira, aqui tá todo lugar parado já. E quando não chegar no que é o certo, que é o essencial para a população, vai ficar parado.